Olá, bem-vindo ao meu canal. Eu sou Lucas Silvetti e hoje na receita eu vou ensinar um clássico que é um tiramisu. Para começar, então, eu vou utilizar aqui 4 ovos. Vamos separar as claras e as yemas. Então, vamos tamizar 4 yemas em um bol e depois vamos agregar 4 cucharadas de açúcar refinada. Depois vamos levar estas yemas para um banho-maria. Então, aqui eu tenho uma olla com água caliente e vamos a poner o bol arriba e vamos a mezclar bem hasta derretir o açúcar. Assim que derretir o açúcar, então vamos a sacar o bol de banho-maria, vamos a poner na batidora e vamos a batir por cerca de mais ou menos 10 minutos. ¿Sí? Depois deste tempo, vamos a agregar acá um queso. Este queso é um mascarpone ou também pode ser um cream cheese. ¿Sí? Então acá vamos a agregar 350 gramas de queso. Depois vamos a batir hasta que se mezcle bem, vamos a sacar de la batidora e vamos a reservar. Agora, então, vamos a poner em um bol 4 claras de huevo e também 4 cucharadas de açúcar refinada e vamos a levar ao banho-maria também hasta derretir o açúcar. É muito importante em banho-maria estar sempre mezclando, porque se você não mezcla, pode cocinar as claras ou as yemas, ¿sí? Depois que eu passar o dedo assim e mirar que não há nenhum grano de açúcar, sim, que derritiu todo, vamos a batir hasta que se quede um merengue. Sim? Depois vamos a sacar este merengue e vamos a agregar ele em las yemas também que está com nosso queso. Vamos a mezclar bem e nossa crema está lista. E agora vamos fazer o montaje. Para fazer o montaje, eu tenho acá um aro, sim, pero você pode fazer também em um bol ou também pode fazer como monoporciones também, sem problema nenhum. Então, vamos acá, eu tenho galletas champagne e vamos a mojar as galletas champagne em um pouco de café. Este café solamente eu lo hice sem açúcar, um café fuerte, sim? Então, vamos a mojar as galletas em café e vamos a poner dentro do aro, sim? Depois disso, vamos a poner a crema, vamos a poner as galletas também mojadas com café e a crema e vamos a hacer camadas hasta que se termine com a crema. Depois que eu puse a crema por la parte de arriba, vamos deixar liso e depois vamos levar por la nevera, en la nevera por cerca de mais ou menos 3 horas. Depois disso, vamos a tamizar um pouco de cacau arriba de nosso tiramisu. Vamos a tamizar o cacau, vamos a sacar o aro que está envuelto e temos nosso postre listo. ¿Sí? Este postre é muito sabroso. Você pode também fazer como eu falei, para como um postre individual ou também fazer este montaje sem problema nenhum. E você has gostado dessa receita, queres aprender muito mais coisas de repostería, decoração artística de pasteles, então suscríbete agora mesmo em nosso canal acá do YouTube e clique na campanita para receber uma notificação toda vez que tengamos um vídeo novo.